torre alta eu vou construir. Vou colocar isso aqui. Saber em que altura está a sua torre de Tote, Tico. Tom, na verdade é engraçado você dizer isso, porque ela estava alta, mas agora ela está completamente desmoronada no chão e espalhada por toda a parte. Oh, céus! Completamente desmoronada? E não estaria se você não tivesse ligado, eu garanto. Ah, puxa vida, mas não tem importância. Até logo, Tico. Agora eu quero saber como vai indo a torre de Tote que a Tina está fazendo. Construindo uma torre, construindo uma torre, construindo uma torre. Lá, lá, lá. Ai, ui, ai, el teléfono, ai, ai, alô, sim. Olá, diga-me. Alô, Tina? Oi, aqui é o Tom. Que queres, Tom? Eu só quero saber em que altura está a sua torre de Tote. Mira, Tom, se não me hubieras llamado, se não me hubieras assustado, se não hubieras provocado com a torre que se cayera, mi torre hubiera sido la más alta. Ah, é. Você está querendo dizer que a sua torre de Tote caiu? Sim, sí, banana, gracias. Até logo, obrigado. Bom, isso quer dizer que a minha torre agora é a mais alta torre de Tote de todo o mundo. É. O que eu vou fazer agora? Oh, Tina, a sua torre também caiu, é? Sim. A minha torre, a torre mais alta. A minha torre é a mais alta, a torre que eu vou montar. Minha torre é que vai ganhar. Pronto. Ora, Totes, seus tontos e bananas. A minha torre era a mais alta do mundo. E agora, olhem só isso. É justo, Tom. É, Tom, é justo, porque você fez da gente derrubar as nossas torres primeiro. Sim. Não, não é justo. É sim. Não é. Sim. É. Eu vou dizer uma coisa, Tots. O quê? Nós poderíamos construir juntos outra torre. Poderíamos. Isso. Certo. Pronto aí, Tico? Pronto, Tom. Então saiam. Tá bom, vamos lá. Uma torre, torre alta, vamos construir. Mas cuidado com a torre, pra ela não cair. Essa torre está muito alta. É a torre mais alta que eu já vi. Olha só pra ela. É absolutamente magnífica! É isso mesmo! É genial! O quê? Ai, cuidado! Ai, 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 não! Ai, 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 ai
caída. A torre caiu, Tony. Aquela torre. Puxa vida.